E olha só, uma pesquisa que foi divulgada hoje pelo Datafolha revelou o sentimento dos brasileiros sobre a invasão e depredação das sedes dos três poderes no dia 8 de janeiro de 2023. A gente vai ver o resultado agora aqui no nosso telão. Olha só, 30% acreditam que os atos foi uma tentativa de golpe. 65% consideraram que foi um ato de vandalismo e 5% não souberam responder. Agora a gente vai trocar de tela, porque a pesquisa também questionou os entrevistados sobre a possibilidade de anistia para os responsáveis pelos atos de 8 de janeiro. A maioria, 65%, não, peraí, 31% foram a favor, 63% foram contra, 2% foram indiferentes e 4% não souberam responder. A margem de erro é de 2 pontos percentuais. O Datafolha ouviu de forma presencial 2.002 pessoas com idade mínima de 16 anos. A pesquisa foi realizada entre os dias 19 e 20 de março em 147 municípios do Brasil. E a margem de erro, como eu falei, é de 2 pontos percentuais, para mais ou para menos.